aí. Rapaz, aí vai, tu só quer fazer porque tu não sabe. Sai, sai daí. É, mandava em milha, hein? É quanto o milho mesmo ido para já? É a mesma empresa? É 27, sabe? Dizer que é tudo, mas era 25. Era 27 reais, mas era pouco. 30 que eu não tenho. Se liga lá, Vi. Colocou o remédio, tá vermelho. Deu certo aí, Vi? Tem um pré mesmo, né? Pronto. Tá bem. Pronto. Let's go.